Eu sou a Lara, namorada do Júnior. Eu sou o Júnior, namorado da Lara. Esse aqui é o Vibe. Ela era irmã de um colega meu. E aí a gente acabou ficando amigo, assim. Era ele lá e eu cá, assim. Era oi, tudo bem? Aí a Lara chegou em casa. O Vibe começou a lamber ela, a brincar e tal. Parece que ele olhou pra mim e falou assim, e aí, cara, é um partidão, você vai ficar aí só olhando, entendeu? Já foi um carinho imediato, assim. Tipo, amor à primeira vista. Eu me apaixonei, né? Eu pensei em ter filho, em casar. Eu amo com todas as letras. Nossa! Vai ter você, cara!